tudo bem com vocês? Estão preparados para começar mais uma aulinha? Eu espero que sim, porque eu já estou preparada para mais uma aulinha juntinho com vocês. Já está no seu cantinho aí, aconchegante? Já pegou os materiais necessários para começar a aulinha? Muito bem! Então, agora vamos fazer a nossa oração. Conversar um pouquinho, agradecer ao Papai do Céu por mais um dia, não é mesmo? Então vamos lá, juntando as nossas mãozinhas e fechando os nossos olhinhos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém! Muito bem! Na oração, nós agradecemos a Papai do Céu pelo nosso alimento, não é? Pedimos proteção. Pedimos também que eles nos perdoem por algumas coisas que fazemos que não pode, não é mesmo? Agora, eu estou um pouco perdida no que dia nós estamos. Alguém sabe aí em que dias estamos para ajudar a tia Milena? Eu estou perdidinha. Que dia é hoje? Qual será o dia em que estamos? Eu só sei de uma coisa, a semana tem 7 dias, então vamos cantar a música da semana? 7 dias a semana tem, um termina e o outro logo vem. 7 dias a semana tem, um termina e o outro logo vem. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e... sábado também. Olha só, ele diz que a nossa semana tem 7 dias. Então, qual é o dia da semana que nós estamos? Pergunta aí para quem está aí com você. Qual é o dia em que estamos? Já descobriram? Então me diz aí, que dia é hoje? Que legal! Eba! Já que descobrimos em que dia da semana estamos, agora vamos descobrir como é que o tempo está? Alguém já olhou aí pela janelinha, na portinha de casa? Alguém já saiu hoje e já viu como é que está o nosso tempo? Sim, então fala aí para a tia Milena, como é que está o nosso tempo hoje? Será que o nosso tempo hoje está assim? Será que está chovendo? Deus mandou chuva para a nossa terrinha? Para molhar as plantações, as flores? Será que está assim o nosso tempo hoje? Olhem aí! Ou será que o nosso tempo hoje está assim? Aquele sol brilhando lá no céu? Será que está assim? Trazendo luz para a gente? Será que o dia hoje está ensolarado? Alguém sabe me dizer? Ou será que o nosso dia hoje está assim? O nosso lindo sol não quis brilhar hoje. Ele resolveu se esconder atrás das nuvens. Será que o nosso dia hoje está nublado? E aí, vocês já olharam? Já descobriram? O dia está chuvoso, ensolarado ou nublado? Me diz aí. Muito bem, agora que vocês descobriram, tia Milena quer cantar a musiquinha do tempo com vocês. Vamos lá cantar junto com tia Milena a musiquinha? É assim, olha. A janelinha fecha quando está chovendo, a janelinha abre. Se o sol está aparecendo, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou.
Abriu, fechou, abriu. Agora o guarda-chuva, tá bom? O guarda-chuva abre quando está chovendo. O guarda-chuva fecha quando o sol está aparecendo. Abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu, fechou. Agora a florzinha, tá bom? A florzinha fecha quando está chovendo. A florzinha abre se o sol está aparecendo. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. Abriu, fechou. Abriu, fechou, abriu. Muito bem. Eu tenho certeza que o nosso tempo, independente de como ele esteja, ele está lindo. Não importa se está chovendo, se o solzinho está escondido ou se o solzinho está brilhando no céu. O que importa é que nosso dia está lindo. Agora eu quero saber quem aí quer cantar. Eu também quero cantar. E hoje, sabe quem eu trouxe para nos ajudar? Eu trouxe a nossa amiguinha Cartola. Olha só. Será que a Cartola trouxe alguma imagem aqui dentro? Será que ela vai nos ajudar a dizer uma musiquinha para a gente cantar hoje? Vamos ver? Vou colocar minha mãozinha aqui dentro. Paranana, o que será? Olha! É uma borboleta! Essa borboleta me lembrou uma música. Duas músicas, na verdade. Vamos cantar elas? Uma é assim, ó. Borboletinha tá na cozinha mexendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. E a outra é assim, ó. Borboletão tá no fogão mexendo macarrão para os seus irmãos. Poti, poti, pernão de pau, olhão de vidro e narizão de pica-pau. Pau, pau. Muito bem. Cantaram com Tia Milena? Vocês conheciam essas duas músicas que Tia Milena cantou? Que legal. Então eu fico feliz porque eu tenho certeza que vocês cantaram daí junto comigo. Agora que já cantamos, já mandamos essa preguiça embora. Show, preguiça! Agora nós vamos estudar. Você quer estudar? Então vamos lá aprender mais uma vez. Olha só, na nossa aulinha de hoje, vamos cantar uma música. Vocês amam cantar, não é mesmo? Então vamos cantar uma musiquinha de Patati e Patatá. Quero ver se alguém aí conhece essa musiquinha. Prestem atenção que depois Tia vai fazer perguntas, tá certo? Vamos lá? A minha abelhinha, a minha abelhinha, veja como ela voa tão bonitinha, veja como ela voa tão bonitinha. É minha escovinha, é minha escovinha. Quem te pôs a mão sabendo que és minha? Quem te pôs as mãos sabendo que és minha? E índio já chegou, e índio já chegou, e correndo pro bosque se mandou, e correndo pro bosque se mandou. Ó, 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 o óculos da vovó. Ó, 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 o óculos da vovó. Todo quebradinho de uma perna só. Todo quebradinho de uma perna só. U, seu urubu. U, seu urubu.
que vivi brigando com o seu peru. Que vivi brigando com o seu peru. Olha, que musiquinha linda. Na música falava sobre a abelha, escova, índio, óculos e urubu. Falava sobre essas cinco coisinhas, não era mesmo? Então, tia Milena quer saber de uma coisa. Todas essas imagens aqui que te está mostrando, o nome começa com vogais. Isso mesmo, todas elas, os nomes começam com as vogais. Nós temos aqui o nome, a figura de uma abelha. E alguém aí sabe me dizer com qual letrinha inicia o nome abelha? Quem sabe? Muito bem, o nome abelha inicia, ó, com essa vogal aqui. Essa é a vogal A. A do nome abelha. Vou colocar aqui a vogal A. Nós temos aqui a figura de uma escova. E com qual vogal inicia o nome escova? Alguém sabe aí? Isso, o nome escova inicia com a vogal E. É do nome escova. Próxima imagem que temos é a imagem de um índio. E o nome índio, quem sabe me dizer com qual letrinha inicia esse nome? Alguém sabe? Então me diz, com qual letrinha inicia o nome índio? Isso, olha ela aqui. O nome índio inicia com a vogal I. Muito bem. E do nome índio, aqui nós temos outra figura. É o óculos da vovó. Olha só. E com qual letra inicia o nome óculos? Vocês sabem me dizer? Pensem aí um pouquinho. Qual é a letra inicial do nome óculos? Muito bem, é a vogal O. O do nome óculos. Olha, já está acabando. Nós só temos aqui agora a figura de um urubu. E com qual letra inicia esse nome? O nome urubu. Alguém sabe me dizer? Me diz aí então, qual é a letrinha que inicia o nome urubu? Isso, é com a vogal U. U do nome urubu. Nós temos aqui as vogais A, E, I, O, U. Todas elas estão escritas na forma bastão. Essas daqui são a bastão maiúscula, não é mesmo? Prestaram bastante atenção? Então vamos repetir os nomes das figuras e a vogal? Vamos lá. A do nome abelha. E do nome escova. I do nome índio. O do nome óculos. E U do nome urubu. Essas são as nossas vogais. Olha só, revisamos as vogais. E agora, tia Milena vai mostrar para vocês o movimento das vogais cursivas minúscula. Essas aqui são as vogais bastão, né? No formato bastão maiúscula. Agora, tia Milena vai mostrar para vocês o movimento da vogalzinha cursiva minúscula, tá bom? Então prestem bastante atenção para quando a professora passar a atividade para vocês, vocês, ó, acertarem tudinho, tá certo? Vamos lá, começando fazendo as vogais
Vamos começar pela vogal, olha só. Que vogal é essa? Ah, muito bem, essa é a vogalzinha A. Então, tia Milena vai fazer. Olha, começa daqui, puxou a perninha, sobe, chegou aqui em cima, volta por cima da linha, ó, e faz a bolinha. Fechou a bolinha, volta por cima da linha e puxa a outra perninha. Olha só, formou aqui então a vogalzinha A. Essa é a nossa amiguinha, a vogal A, não é mesmo? Olha só, direitinho. Muito bem. Agora, vamos fazer outra vogalzinha. Vamos lá? A menina vai balançar aqui. Vamos fazer essa aqui, ó. Qual é o nome dela? I. Vamos fazer a vogalzinha aí. Puxou a perninha, sobe. Chegou aqui em cima, ó. Desce por cima, ó. E puxa a outra perninha. Esta é a nossa vogalzinha, amiguinha. I. Mas está faltando alguma coisa. O que é que está faltando na vogal I? O O pontinho. A nossa amiguinha cursiva, vogal I, tem o pontinho. Muito bem. Agora, vamos fazer outra amiguinha. Vamos fazer essa, olha só. Deixa a tia balançar. Que vogal é essa? É. Vamos fazer a vogal E? Puxou a perninha, sobe. Faz a voltinha, desce, puxa a outra perninha. Olha, deixa eu te ajeitar aqui para vocês verem. Direitinho a vogal. É, não é mesmo? Olha só a vogalzinha E. Puxou a perninha, sobe, faz a volta, ó. E puxa a outra perninha. Essa é a nossa amiguinha, a vogal E. Vamos ver outra? Vamos balançar. Vamos colocar essa. Qual é o nome dessa vogal aqui? Essa é a vogal O. Vamos lá. Puxa a perninha, sobe. Volta, ó, em cima da linha. Faz uma bolinha. Olha, tia, vou fechar aqui a bolinha. Chegou aqui, corta no meio. Formando, olha só. A nossa amiguinha, a vogal O. Muito bem. Vamos ver se tem mais alguma vogal? Deixe tia Milena balançar. E agora vamos fazer essa aqui, ó. Essa é a vogal U. Prestando atenção. Puxou a perninha, sobe, desce, vem para frente, sobe, desce mais uma vez e puxa a outra perninha. Qual é o nome dessa vogalzinha? Muito bem. Essa é a vogalzinha U. Essas vogais que tia acabou de fazer são as vogais cursivas minúsculas. E aí, aprenderam direitinho? Prestaram atenção como tia Milena ensinou lá para vocês as vogais cursivas minúsculas? Muito bem, agora chama aí o responsável que está com você. Olá, tudo bem? Hoje revisamos as vogais bastão, né? Cantando a musiquinha de patati patatá. E tia Milena também mostrou lá na farinha de trigo o movimento das vogais cursivas minúscula. Isso mesmo, tia mostrou lá direitinho como é que faz. Certo? A atividade, a professora estará passando para vocês.
certo? De acordo com a aula, a professora vai passar a atividade. Então, vocês vão lá, ajudem nossas crianças para que elas façam, pratiquem a atividade, não é mesmo? Coloquem em prática lá tudo que elas aprenderam durante a nossa aulinha. Então, eu agradeço pelo apoio, que vocês continuem assim, ajudando os nossos pequenos a avançar cada dia mais e mais. Então, aquele ó, beijão, aquele abraço bem gostoso. Espero vocês na nossa próxima aulinha. Tchau!